Salve, salve, games do YouTube! Aqui que eu vos falo, Daniel Bittencourt, e sejam todos bem-vindos ao nosso canal de jogos Spark Games. Desde já queria pedir a você chegar até aqui no canal não inscrito, por gentileza se inscreva, já ativa o sininho para não ficar de fora de nenhuma de nossas novidades diariamente. Já deixa aquele like maroto para estar ajudando na divulgação do vídeo. Estamos de volta no Raft. Vamos estar dando uma explorada nessa ilha aqui, na última live, onde a gente fez uma live. E a gente chegou até esta ilha. E hoje exploramos até um pouquinho. E hoje vamos estar dando continuidade na exploração. Caso queiram apoiar o canal também, se tornando um membro, nós temos aí abaixo aí cinco opções, onde vocês podem estar escolhendo uma delas e ajudando o canal Spark Games, hein? Então vamos ver o que é que a gente acontece aqui nessa ilha, o que é que a gente faz aqui e o que é que a gente vai liberar para a gente estar craftando. O bom do jogo é que cada uma ilha dessa que a gente encontra, não as ilhas normais, mas as ilhas de coordenadas. O Mandrake ele logou ontem aí e colocou aí a direção para esta minha, para esta ilha, coordenada para esta ilha. Exploramos um pouquinho e vamos estar dando continuidade hoje, hein? Olha, a gente estávamos falando também sobre tubulações para levar água para cima, para andar de cima lá da nossa balsa. Eu estou vendo essa bicicleta aqui. Com a arte bem brabazinha que eu tô achando. E talvez a gente libere lá o diagrama para a gente estar tá fazendo tubulação para nossa base. Hein? Outra coisa também, acho que dá para subir por aqui. Dá. Dá. Deu. Assim a gente faz lives, galera. Vocês que estiverem chegando por agora, lives diariamente, é de segunda a sexta, a partir das 18 horas. Por enquanto estamos com Stardew Valley, às 21 horas um torneio. Mas um torneio a gente está tendo um pouco de dor de cabeça, talvez. Será que a gente pega nessa corda aqui? Requer ferramentas de tri. É, não dá. Infelizmente está passando um pouco de dor de cabeça com o torneio, cara, onde eu não consigo jogar e fazer live ao mesmo tempo, né? Olha. Uma serra aqui dentro. Será se a gente aprende alguma coisa ali? E aí, seria bom ir lá para a base, né? Lá para nossa balsazinha. Como eu estava dizendo, a gente não tá conseguindo fazer live. Eu poderia estar tá pegando esse bicho, mas não vou não, hein? E ao mesmo tempo também tá jogando, cara. Tá muito ruim. Deixa eu ver se eu consigo. É isso aqui que tá pedindo. Poxa! Misericórdia. Jesus. Será que ficou alguma coisa ali no lugar? Só era só para fazer isso mesmo. Olha. Olha. Aí alguma coisa ali em cima. Aí alguma coisa ali em cima, hein? Depois eu vou lá. Pode ter certeza disso. Eu só não vou capturar esse bicho aí porque a gente já tem, né? Eu quero só o peruzinho que eu vi aqui também. Então, deixa eu olhar onde é isso aqui. É que a gente escala ali depois. Depois eu vou tentar subir ali, ó. Caiu alguma coisa ali, ó. Então, a gente vai ver com o Vandosk. O Vandosk, ele tá com host. Ontem, infelizmente, aí a galera entrou em manutenção. Caso não fique muito legal aí a gente tá fazendo esse. Usando o servidor dele em prol de queda, né? Atualização, essas coisas assim, a gente vê que não tá ficando legal, cara. A gente vai ter que substituir o jogo, hein? Tô procurando jogos gratuitos aí pra gente estar interagindo com vocês. E um torneio é gratuito, um jogo bem que legal, cara. É bem zoeiro, né? Dá pra zoar bastante. Mal otimizado, muito mal otimizado, mas dá pra se divertir pra caramba, hein? Eu ouvi nego falando que joga o GTA V liso liso. Mas o torneio ele não consegue estar tá jogando, não. Pensa que situação, hein? E nós temos aqui o mesário. Exige três peças de tiro laser. Agora, onde é que a gente vai ter que achar? A gente vai ter que estar tá explorando a ilha para estar tá achando essas três partes de tiro laser, hein? Já vou dar uma pesquisada até aqui dentro. Pode ser que tá mesmo uma delas está aqui dentro. Não, aqui não tem nenhuma, então partiu explorar a ilha. Cara, eu gostei muito da ilha. Sinceramente, se a gente pudesse construir aqui na ilha,
Eu já ficaria nessa, que tá muito top isso. Estilo deserto, tá muito show de bola, hein? Com certeza eu vou cair se eu tentar ir por ali por cima. Vou dar uma olhada aqui em cima. E aí? Posso pegar nada, interagir com nada aqui em cima. Então pra que subir aqui só pra ver isso? Se a gente pudesse, cara, construir, né? Apesar que tem como, né? A gente vai fazer lá na frente, a gente vai fazer um teste para ver como é que a gente faz isso daí. Mas pelo que o Mandrake falou, que um gringo fez uma arte aí e conseguiu. E assim que a gente fizer todo o nosso progresso, não tiver realmente mais nada para a gente fazer aqui, a gente vai sim, cara. A gente vai tentar. Vamos tentar tá fazendo aí essa construção aí, hein? A gente vai achar uma ilha dessas aqui, pode ser até essa mesmo, que eu já gostei dela. E vamos ver se a gente consegue estar fazendo alguma artimanha para chegar até aqui. Fazer uns videozinhos de mais ou menos 30 minutos, né? Fazer uns vídeos de 30 minutos para não ficar muito também pesado para na hora de postar. Eu não vou estar editando. Galerinha, só vou estar fazendo os vídeos e postando, hein? Agora, mais do que nunca, a gente vai ter que explorar tudo isso aqui com calma, porque a gente tem que achar três próximos lá de tiro laser. Então, a gente tem que abrir todos os armários com calma, não deixar passar nenhum. Justamente, um que a gente pode deixar tá passando aí é o que está dentro. Posso estar dentro aí. As três peças de tiro laser que a gente está precisando, hein? Então, realmente, tem que ser uma exploração bem que passiva e calma. Não adianta ter pressa. Jogo de sobrevivência, pressa é inimigo. Opa, que eu já achei aqui. Tentar pegar logo ele? Acho que aqui vai ser de boas para pegar ele, hein? Sabia que ia ser de boa. Sabia que ia ser de boa. Pronto, nomeei ele de Zulindo. Eu não sou muito bom de escolher nome não, hein? E agora? Cara, eu vou voltar pra... Vou que levar ele pra casa. Então tentar achar um lugar trancado e deixar ele. Só que se eu soltar ele aqui na ilha, ou ela, ela vai sair correndo feito condenado. Não sei que eu deixe. Deixa eu ver se consigo subir com ela aqui. Consigo. Tá? Se ela pula daqui de cima... Um cercadinho aqui. Espera ainda, apertei a tecla errada. Eu vou subir ali. Vou tentar deixar lá em cima, hein? Essa aqui já é nossa, galera. Só fica passiva mesmo quando a gente deixa ela lá na posso aqui ela fica querendo fugir. Tomara que ela não queira sair aqui. Pronto, eu só tenho que me lembrar aqui agora, ó. Cana de Codes.
Ela está dentro da cabinezinha do tenda de codes. Pronto, vamos continuar nossa exploração aqui. Onde fogueira, mais ou menos isso. Pedras. Sobras. Nada de achar o item que a gente precisa. A gente precisa achar três peças de tiro laser. Galerinha, achar alguma coisa nessa ilha, creio eu que vai ser muito difícil, hein? Ela tá nesse daqui, eu não posso abrir a porta, não posso esquecer, já abri essa aqui. Eu vou até estar deixando as portas abertas do que eu já entrei. Aí já vou saber que passei por ela. Eu tô achando bastante coisas, mas... São três peças, a gente tá entrando em vários lugares e até agora nada. Pegando até sobras, hein? Que merda, hein? Pelo que se está dando para perceber, a exploração aqui vai ser muito difícil, cara. Tem alguma coisa aqui nesse lugar? Cara, vai ser muito difícil. Vai ser como se estivesse procurando agulha no palheiro, né? Tá, deixa eu sair daqui. Eu não posso esquecer ali de vir buscar depois o piruzinho. Então a gente veio dali de cima ou vamos ter que ir lá para cima? Tem algum lugar para a gente ir aqui em cima? Ó. Subir aqui. Esse lado aqui. Peças de carregador de bateria. Isso aqui deve servir para alguma coisa, hein? Não abre. Se pediu isso, se tá largando isso aí, com certeza vai pedir lá na frente. Maior. Já fui naquele lado ali. Acho que não, né? Isso até vai ficar parecendo um labirinto pra gente estar tá explorando, hein? Ali a gente já foi. A gente desceu dali. O Lito tá ali. Plástico eu tenho bastante. Naquele ali já fui. Não, acho que eu não ia explorar ali não. Já fui nesse daqui, ó. Uma das peças a gente já pegou aqui. A gente tem que fazer aqui é o espacu. Esse até que já era um, tudo enroladinho ali, bem embrulhado. Achei pronto, achei já uma peça.
fazendo parkour e subir em algum lugar. Quer ver? Não é possível. Eu vim daqui. Tem que subir na árvore e pular ali? Não, né? Não, aqui. Ainda tenho que explorar aqueles ali de baixo. Mas vamos logo aqui em cima. Aqui. Outra galinha aqui em cima. Tô com duas. Eu só quero só um casal de cada bichinho. Também não vou ficar me enchendo de bichos lá na base não, que não é de Deus não. Um casalzinho de cada tá ótimo, hein? Temos duas cabras. Temos agora dois perus, que tem um ali já que a gente pegou. Temos duas inhamas. Bom. Se tiver outro tipo, aí a gente pode estar pegando. Mas iguais não. Iguais realmente eu quero só um casal. Ó, peguei um combustível. Biocombustível, né? Ruim não. Uma batata. Explorar aqui. Ó, ficou de boa, cara. Olha aí, tinha ficado de boa ali, ia dar até pra ter pego. Ó, pra aí. Aí, galera, ainda até pra pegar, cara. Será que se mata? Eita, Spar, faz isso não, Spar. Maldade. Foi mal, foi mal. Mais uma peça de carregador. Mais um registro. O registro. É o terceiro registro que a gente já tem, hein? Mais um novo registro. Adicionado. Aqui vai ser uma exploração insana, cara. Opa, dá pra pular aqui, será? Vai ter que ir pulando ali ou tenho que subir aqui mesmo? Acho que aqui eu não vou conseguir pular, não. Consegui, hein? Consegui, mas eu acho que daqui eu não vou pra lugar nenhum, não. E não pula ali, a não ser que eu pulasse em cima aqui. Aí. Quero ficar preso, que eu. Fez aqui já era, hein? Será que tem como subir ali em cima? Acho que a gente explorou ali, cara. Eu vou deixar as portas abertas pra gente não se perder. Cara, eu tô achando que a gente vai ter que fazer um parkour para conseguir chegar aqui em cima, hein? Olha só onde a jangada tá. Parece até da parte, faz parte da ilha, né? Olha só, cara, coisa linda olhando de cima, velho. E não está pronta ainda, cara. Imagine quando essa criança estiver totalmente pronta. Meu Deus, vai ficar linda demais, hein? Cara, ficou linda ali. Ficou parecendo até que faz parte da ilha. Ah, cruzei, cadê? Ah, afinal, eu não fiz isso, não. Ah, eu não fiz isso, não. Ah, consegui de novo. Ali. Lá aqui em cima para a gente ver. Ó,
Olha, aqui não tem mais nada. Cara, isso aqui tá parecendo até, se for analisar, uma favela, hein? Tá parecendo até uma favela. Agora, pra onde é que nós vai, cara? A gente explorou ali. Eu acho que eu já explorei ali, velho. Tem que deixar as portas abertas. Todo lugar que eu passar, aqui. A gente veio, foi daqui, eu pulei ali embaixo, a gente caiu aqui. Eu tenho que pular de cá agora. Alientar aqui, eu não vou fazer maldade nela. É, a gente tem que ir naquele lado mesmo aqui, ó. Tem que dar um jeito de fazer um pacuzinho pra cá, ó. Mas olha ali já. Dá uma olhada aqui. Dá pra ver se por aqui, ó. Ah, eu não fiz isso não. Ah, filho. Eu não fiz isso não, cara. Eu pulei errado. O bom é que dá pra mim voltar ali de boas, né? Não tem muita dor de cabeça pra voltar pra lá, não. Cadê, cara? Não quero ficar farmando, não, cara. Eu quero é lá as coisas, hein? Pronto, subiu aqui, por exemplo. Teria que estar vindo para cá, voltar para lá de novo. Deixa eu abrir aqui essa porta, deixar aberta, explorar também. Olha as abelhas me atacando, hein? Vazes, pá. Cara, tá pedindo três peças de tiro laser, não é possível, cara, que eu vou. Eu tô andando aqui por lugares totalmente nada a ver, né? Tô explorando tudo que eu posso. E nada. Vou subir aqui pra gente ver aqui, ó. Caraca, isso aqui tá parecendo uma. Opa, diga que eu achei uma, por favor. Ah, peça de farm de novo, cara. Caraca, quem criou isso daqui foi insanamente tops, hein, cara? Teve uma mente da hora, cara. Olha só, parece uma favela mesmo, cara. Ah, essa ilha aqui, sinceramente, aqui, eu. Quando a gente poder. Eu vou até olhar lá no receptor qual seria a coordenada. Quando eu zerar, eu vou tentar fazer um arte nessa ilha aqui, ó. Vocês vão ver. Apesar que vai ser um pouco difícil, porque já tem um bocado de construção. Mas isso aqui, cara, ficaria show de bola, hein? Deixando todas as portas abertas para a gente ver que já passou. O problema é que a gente vai finalizar, né, e começar amanhã a segunda parte. Ou eu talvez vou fazer vídeos em duas partes. Vou finalizar esse e continuar logo o outro. Eu acho que se eu salvar e sair, o jogo ele vai. Acho que volta tudo ao no... tipo reseta. Spawn tudo de novo. Dá wipe tudo de novo. Fecha as portas. Os animais voltam, as frutas voltam, volta tudo.
Então acho que já vou fazer a segunda parte já do vídeo agora mesmo, terminando esse daqui. Fazer todos os dias aí, tentar trazer todos os dias meia hora de vídeos aí, para também não ficar muito puxado. Olha só, cara, uma favelaça e ficou bem feito isso daqui. Então a gente já explorou aqui. Vamos aqui embaixo. Eita, poxa, não pode esquecer de se alimentar, hein? E uma coisa que eu tô sentindo que hoje a sede e a fome ela tá descendo muito mais rápida. Vou comer isso aqui para ver se recupera alguma coisa aqui pra gente. Olha, a sobra ainda tá quentinha, hein? Mas não enche muita coisa não, hein? Está bom. Vamos fazer um salve. É sempre bom estar fazendo um savezinho para não dar ruim, hein? Coxa de frango, cara. Então será que a gente pode matar o frango lá, cara? Será que a gente pode matar o frango? É maldade, cara. Não tô com vontade de fazer isso, não. Melhor a gente comer peixe. Cara, deixa os franguinhos lá de boa, cara. Tão bonitinho. É só a favela. E a gente vai estar descendo explorando a favela. Não fui aqui ainda não. E é uma missão nossa encontrar três peças de tiro laser. Nada até agora. Nada até agora. E vamos continuar nossa jornada à procura. E vamos estar explorando o bom que está explorando aqui a favela, né? É subida. Temos aí a continuação subindo. Eu estrago a rede e vocês iam ver. Essa de tiro laser, cadê vocês, meninas? Nada ainda, nada ainda. Dá uma olhada aqui. Ó, já tem uma descida para cá, mas calma aí. Primeiro tem como subir aqui. Primeiro eu subir para depois descer, né? Opa, meu Deus. Ah, tá. Cara, já pensei que era uma malinha já com alguma coisa aqui pra gente estar tá pegando, hein? Deixa eu subir pra gente olhar. Depois a gente desce. Galera, é o seguinte, meia horinha de live já, eu vou estar finalizando aqui. Se Deus quiser, amanhã a gente traz mais outro vídeo, dando continuidade à nossa exploração insana aqui nessa mega favela ilha, Ilha Vela, né? Vamos nomear assim, Ilha Vela. Cara, isso aqui tá mais para uma favela, cara, ficou muito show de bola. Se Deus quiser, amanhã eu trago mais um vídeozinho, dando continuidade à nossa série aqui de Raft. Queria pedir a vocês que não são inscritos no canal, se inscreve. Ativa o sininho para não estar perdendo nenhuma de nossas novidades diariamente. Já deixa o like maroto para estar ajudando na divulgação do vídeo. Caso queira apoiar o canal, nós temos a opção Seja Membro. Tem cinco opções, escolhe uma delas aí e dá uma força ao canal Spark Games. Forte abraço a todos, a gente se encontra numa próxima live ou vídeos. Valeu, falou e fui!